to be mine. We twist the truth to justify, but baby, two wrongs doesn't make. Olá, amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao canal Uma Família Raiz. Oi, gente, aqui com a gente tá tudo bem, graças a Deus. A gente espera que com vocês também esteja tudo bem. Estamos em um passeio hoje, não é isso, Maria? Isso, passeio muito bom, né, Cláudia? Muito bom. Estamos aqui no Goiás, estamos hoje em Cocalzinho de Goiás, aqui na Vila da Serra, não é? Isso, Vila da Serra. Aqui, pessoal, tem muita, muita coisinha de doces, muitas coisas. E era bem ali no posto de gasolina. E eles inauguraram recentemente, depois de um longo período construindo aqui. A gente sempre passava e estava em construção, né? Ficou muito bonitinho, né, Cláudia? Ficou estilo as casinhas de Pirinópolis, né? Isso, do mesmo jeitinho. Então vamos mostrar para vocês um pouquinho aqui. Daqui a gente vai dar continuidade para o nosso passeio, não é isso? Isso, vocês acompanham a gente aí. Vai ter muita coisa boa no dia vai de hoje. Muita coisa bonita. Pessoal, e a antiga lanchonete que a gente falou era ali, ó. Tá em reforma. E eles foram, ó, e fizeram essas casinhas em a Vila da Serra. E olha só como ficou bonita essas casinhas, gente. Diferente. As casinhas aqui do Goiás. Olha só. Que lindo. Foi igual as casinhas de Pirinópolis. Olha só. A entrada da lanchonete. Então vamos ali e vou mostrar pra vocês. Conhecer também. Porque é a primeira vez depois que reformou que eu vou entrar aqui. E vou mostrar pra vocês também. O Toninho já tá ali com o Joab. E aí, Joab? Aqui tá picado. Vou pegar a placa aqui, a comanda. Eu tatei aqui, ó. Você passou? Sim. As portonas de madeira, tudo bem rústico. Ficou bem diferente, como Maria? Ficou. Nossa, muito bonitinho. Muito, né? Bonito. Já as cabaças. Decoração da cozinha também linda. As mesas. Decoração. Tem muita opção de lanche. Tem muita coisa. Pão de queijo. Bolo. Tem um cantinho do café. Deixa eu zoom para vocês verem, olha. Twist the truth to justify, but baby, two wrongs doesn't make it right. I'll be yours till the morning light. Right here in the moment, we're breathing. Conhecendo aqui, mas que tanta coisa boa que tem aqui dentro, hein? Foi da reforma aqui, que deu essa reforma, não, foi construído. Né? Foi construído. E a gente aqui no trevo de Cocalzinho, Goiás, né? Milha anterior nós temos na antiga, né? Que era bem menor. Isso. E agora ficou bem grande, bem maior, né? Muita coisa mesmo, ficou muito bom o local aqui. Espaçoso, amplo. E a variedade de doce, né? Nossa, tem doce demais mesmo, muito bom. Muita coisa rústica. Doce de leite também, doce de goiabada, todo tipo de doce que imaginar que tem.
flocos de arroz. Ali, doce de cobre, né? E aqui tem até da maior a menor, olha. Olha o diferencial. Maior que tem. É, a luz. Os banheiros, a entrada dos banheiros. Tudo bem organizado também. Os pequenos conserva, não é? E também achei bem bonito esse armário, né? Bem rústico deles. 40. Quanto? 40 reais. 40, né? 40 reais. E ali já as pimentas também, né? Isso é o creme de piqui. Aqui é o creme de piqui, ó. Olha que coisa linda. Bem amarelinho. É. Isso aqui é 28, 28, 20, reais. 28 reais. É. Pimenta aqui de todo jeito, né? Vários nomes aqui, né? Ó. Mata véi. Mata marido. Mata marido, mata sogra. Os tapete, berrante. Berrantão aí, ó. Uhum. Panela de barro. As colheres. Olha aí, Job, ó. Os enfeites, Job. Levar pra roça, tá vendo? Tanta coisa bonita. Olha só. Um, dois, três. Achei bem bonito. Tem, que tem. Job, tava chamando pra ver os trator, ó. É. As casinhas. Casinha grande aqui tem muito, ó. Tem fazer requeijão, né? Essa. Eu quero irmão vai fazer requeijão, né? Isso é muito bom. Se a gente tá aqui, ó. Olha só. Dos cafés. Aí, ó. Bota o cafezinho aqui, coloca água, faz um chiquinho de café. Ó. Já sai da xícarazinha. Lembrando que só tem uma batida aqui, ó. Da reforma, tá, né? Batendo aí que o pessoal tá trabalhando ali, do outro lado. Tá? Aí tem uma... Eles devem fazer alguma loja lá, de alguma coisa. Porque tem uma pancada aí, eles construíram. É. E os pilão? Aqui, né? É bem diferente dos lá da Bahia, né? É. Esses é menorzinho, bonitinho, né? E 50 reais, ó. E lá na Bahia eles são grandão e são mais baratos, né? Mas em conta. Oi, mamãe. O teto da estação. Esse caminhão? Sim. Você tem... Galinha e ovo, tá grande. Cadê o pão? Os pilões vão estar aqui, ó. Tem todo tamanho. Olha os pilão. Pisa alho, tempero. Joab? A parte de mel, ó. Amarillo, Toninho. Geleia. De Minas, ó. Geleia de Minas. Que é de Minas Gerais, ó. Você veio direto de Minas. De Minas. É. Deve ser bem bom, esse hein, Toninho? É doce, se for igual da Paraíba, é gostoso, ó. Esse banana. Esse aqui, né? Esse daqui. Esse aqui, ó. Agora para aí, vai lá e gostou de mim. Ele é carinho, né, Toninho? É, quanto? 60 reais. 60 reais. Nossa, mano. Tá? 60 reais. Esse aqui eu achei que não é. Esse aqui é bem artesanal, ó. Bem diferente, hein? É doce de icra. De leite. Doce, ah, é doce Pingo de leite. Leite. Mineiro também, ó. Uberaba. É. E era palhinha de... Banana, né? Banana. Milho. Isso. De milho. É. Palhinha de milho, tá vendo? Parece uma pamuinha, é, gente. Olha. Uma gracinha. Quanto que tá esse? Tá 25. 25 reais vem... 3, 6, vem 9 docinhos, ó. 25 reais. Nossa, palhinha. Esse aqui já é com amendoim, ó. Olha a tabuletada de amendoim, ó. É bom também. Aqui tem muito doce. Tem doce demais.
É de Buriti, não é? É, doce aclarado. Até uma mesona aí só pra eles, só ó. Só pra eles, é doce de Buriti, ó. Esses doces é muito bom. E essa cesta aí, Jovem? Tá todo. Tá fazendo compra? Esse doce de Buriti aqui, esse doce de Buriti aqui, gente, tem uma história por trás disso aqui, ele é de Acraldo. Quando eu namorava Acraldo, Acraldo desgostava de doce de Buriti. Aí, vocês que já comem doce de Buriti, sabe que é bem azedinho, né? E eu não gosto. É muito azedo, muito ácido, eu não gosto. Aí ela disse que gostava demais. Aí eu dei tanto doce de Buriti pra gente pra Acraldo, que ela ficou enjoada de tanto doce de Buriti. E tinha uma casa nordestina em Águas Lindas, que hoje não tem mais. E fazia um doce de Buriti diferenciado, né? Bem gostoso, bem natural, né? Bem natural. Melhor que esse da caixinha. Aí eu dei muito pra Cláudia desse doce de Buriti. Então, as que gostavam do doce de Buriti, eu falei, pronto, pra gente toda a pé. Toma doce de Buriti nela. É muito bom. Tá com a Maria. Aí, Antônio, xarope. Ah, é, xarope cura tosse, ó. Dá R$25. R$25 doce. Toninho é um dos xaropes. Toninho tem tanto xarope lá em casa, Maria. Quando ele passa num lugar e vê um xarope que é bom pra coisa, ele vai levando. É, que tem um xarope aqui com alho, com erva, né? Isso. Natural, eu gosto de ter em casa, então, de vez em quando. Né? Mas isso aí é cura tosse, ó. Eu tenho um monte diferente aí. Tem um bocado aqui, ó. Pessoal, aqui numa sessão agora só de biscoito, tem um ó. Aqui de nata, ó. Deve ser muito bom. Bem diferente. Bolacha de nata. Você gostou? Tem uns de quanto que é isso? Goiabada, 28. 28, minha vista tá ruim, viu? De gergelim, goiabada, tá bom. Esse aqui é tipo natural, não sei se você vê no mercado. Biscoito é integral. Integral. Já veio. Esse aqui é nhoque gaúcho, ó. Deve ser bom também. Esse aqui, quebrador de coco. Terminou suas compras, Job? Sim, ó. Você fez o quê? Aí. Ai, e um ovinho? Sim. E aqui é uma sessão. Eu também vou pegar umas coisas, ó. Aqui é uma sessão de mel também, Job. E vinho, ó. O diferente dela é isso aqui, ó. Como ela dá essa curva. Chique, né, Brasil? Diferente, né? A família raiz, cabe todinha nela aí. E aqui, Tony, só lugar de vinho, né? Vinho, suco de uva. A rota? Ah, é. De queijo. E vinho. E vinho do Goiás. Aí, Jorge. Essas cavas no Nordeste para levar água para a roça. É. Corta ela aqui, isso. ela tá indo com cimento. E vai e fecha, corta, né? Ela aqui, ó. Aí coloca uma boiazinha de madeira nela, tapa, enche de água e leva para a roça. Lá no Nordeste é bonito isso aqui. Usar, né? Não. Já serviu muito, né? Já serviu demais. Todo mundo praticamente da roça. Usava, colocava do lado, montava no cavalo e levava para o lado. Olha, cheio de produto mineiro aqui no Goiás, ó. Esse aqui é Serra da Canastra. É um queijo, é tipo... Um chip de queijo? Um chip de queijo. Gerado também, ó. Deve ser bem bom, né, Maria? Deve ser, cheio de produto mineiro aqui. Tem muita coisa. Esses docinhos também, é muito bom. Docinho de leite. Paçoca de carne, mas tem opção de coisa aqui, viu? Muita coisa, os docinhos, mel... Esse é grande, né, Toninho? Olha a Maria, ó. Esse é. Esse aqui deve ter sido feito na panela e viraram ele, né? Jogou a panela assim, deixou esfriar. Aí virou só de enfeite, né? É, só de enfeite pros outros, ó. Os pequenininhos de goiaba. Pequenininho. Isso aqui deve dar uns 50 quilos de doce aqui. Deve. É um carro de boi, ó. Umas rodonas. Bem grande. Show de bola. E aqui também tem muito açafrão, né, Toninho? É, açafrão caseiro, ó. É um litro aqui, R$45 esse litro. Um litro, né? Isso. Tem manteiga ali também, ó. Tem manteiga. Um açafrão menor. Esse aqui é menor, R$30. Manteiga da terra. E as manteigas, ó. Manteiga de garrafa, R$37. E que a gente achou bem bonitinho também, pessoal, e diferente é esses queijos. É um queijo artesanal, né, Maria? Uhum. A gente tava até aqui mesmo, em Curumbá, né? Tá aqui da região. Isso. E já tá aqui, ó. Pega um aqui, Maria, pra poder mostrar. Olha ele aí, gente, ó. É bem pequenininho. É. Todo engalopado assim. E já tem ali também, ó,
o vinho. E o número 1, então ele é bom, viu? É o primeiro, viu? É muito bom, tem até o QR Code aqui, colocado. Ó. É. Serra dos Pirineus. Aqui, ó. E esse melzinho também, ó. Feito aqui também, ó, na Serra dos Pirineus, ó. As abelhas daqui. Pessoal, a gente tá aqui no banheiro agora, vim mostrar pra vocês esses espelhos. Olha só esses espelhos, que lindo. Eles são todos na madeira. Bem diferente, eu nunca tinha visto assim também, não. Pessoal, e saindo lá de dentro, ó, a gente já fez nossas compras, tá aqui. Aqui as cadeiras pra sentar, os bancos. E olha só como é bonito, gente. Tanto lá dentro como aqui fora. Tem um plantio de uva ali. Muito, muito bonito. Olha só. Tem o que aí, Joab? Um relógio? Só que esse aí tá quebrado, né, mamãe? Se eu tiver uns 5 segundos pra dar comida pra porco, pra gato também, ó, pra planta também, né? Pra planta, isso, maravilhoso. Pessoal, já saímos agora lá da Vila da Serra. Estamos aqui no Mirante do Corumbá, do Salto do Corumbá. O Toninho e a Maria tá ali provando o biscoito de nata que a gente comprou. E aí, o que vocês acharam? Muito bom. Macio. É bem maciozinho, né? É. É, bem bom. Já a Maria falou, bem assim. Um cheiro de doce salgado mesmo, sabe? Tá? É bom, gostou. É. Tem que ser mesmo, né? Um pacote desse por R$28. É, bem pequenininho. Quase R$30. E o biscoitinho, ele é nesse formato, gente, ó. É bem maciozinho. Bolacha de nata. É, só falta um café. É. E estamos levando. A Maria tá levando um pacotinho pra dona Nazinha. Vai. Diferente. É verdade. Fica muito bom. E estamos aqui, gente. Olha só a cachoeira como é que tá. Vou puxar um zoom aqui pra vocês verem. Ela tá com mais água do que da última vez que nós veio. Olha só que lindeza. Só que pra chegar até lá, tem que enfrentar uma trilha muito grande. Tem a trilha das pedras, tem a trilha da estrada. E a gente vai ver ali o que, que a gente faz. Se a gente vai lá ou se vamos ficar só por aqui mesmo. Mas tá muito bonito, gente. Olha só. E o barulho, né? Estamos distante, o barulho chega aqui, né? Tá com muita água. Da última vez nós vieram, tempo da seca. Agora, o período de chuva se encerrou por esses dias aí. Não faz nem de um mês, né, que a chuva parou. Então tá com muita água. E estamos aqui no mirante, gente, ó. Olha só, ó, a fundura lá embaixo, ó. Só de mata. Uma casinha abandonada ali. E puxando um zoom aqui novamente pra mostrar pra vocês essa maravilha que é. Essa obra do Nosso Senhor, essa criação tão belíssima de Deus. Muito, muito bonito. Amigos, e olha só que vista linda que a gente tá aqui, não é isso, Maria? Linda, viu? Muito bonita mesmo. A gente fica aqui só contemplando, olhando, linda demais. E a gente gosta bastante de ver mirante. Aqui a natureza por todo lugar, né? É, e é uma coisa que a gente gosta, né, Cláudia? Natureza isso. É bom demais. Onde tem natureza, a gente tá sempre ali, né? Aham. Gostamos muito. E também estamos encerrando esse vídeo aqui com vocês e agradecendo a cada um por sempre estar aqui presente juntinho com a gente. Isso aí, gente. Continue nos acompanhando aí. E também vamos lá no Instagram, né, Cláudia? Isso. Uma Família Raiz, e nos acompanhe por lá também. Então, Deus abençoe cada um de vocês, ricamente suas vidas, e um super abraço, não é isso? Deus abençoe, gente. Um grande abraço. Tchau, tchau, amigos. Every time, a phone call away, and you're ready to be mine. We twist the truth to justify, but baby, two wrongs doesn't make it right.